Ah, bala aqui, sim. Olha aqui, foi. Eita. Abre a boca, era a tá fora. Tu conta o tempo ali. Ami tu, eu passei, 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 tem que bailar em si. Bola, tá a pique, vai ter nenhum, tá? Hã? A pique, vai ter nenhum, tá? Caron, caron, que tá na china? Não. Abre a boca. Queira de bicho, vai que é, não é queira. Degui, bicho, ar. É, doer muito, ah, ele queira na mata, fala. তো তাহলে তো আপেল সাদা থাকে আর বিচি থাকে তাহলে আপেল তো Chega esses garros. Sabe não vou dar nada. É tudo duro, não tem esse chico. Não sei o que. Ali tem 1 km, não. A mim, estamos com a tomar boa gente aqui. Cuidado. A sua é 1 km. Caramba, não tem morrer, não tem que ser boa. Ai, filho. Caramba, não tem morrer, não tem que ser boa. Ah, toma, ah, mas é que mais que o bando aqui, vai. Lá. Acesso. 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 আরাই হতো না পিছিয়ে থাকবো।